Facebook, Uma Nova Humanidade. Conheça e curta a nossa página. Desperte. Arcontes, exorcizando os controladores ocultos. Os arcontes estão escondidos. São controladores negativos da humanidade. Entidades inorgânicas interdimensionais que agora devem ser expostas e exorcizadas da mente humana, de nossa espécie humana e do planeta como um todo, como parte da nossa evolução coletiva em um novo estado de consciência e ser. Quem são os arcontes? Entrevistas: Laura Ozenhauer, da Quizopolitics TV, e Stanley Robert, irão discutir textos gnósticos do Antigo Egito. Os textos de Nari Ramadi descreveram dois tipos de entidades demoníacas alienígenas que invadem a Terra há muito tempo e que são chamados de arcontes. O primeiro tipo de arconte parece com um réptil. O outro se parece com um embrião humano. Robert Stanley, autor de Covert Encounters em Washington DC, faz uma declaração pública indicando que é tempo de expor os controladores secretos da humanidade. Asseguro-lhes, isso não é especulação, engano, ou produto da imaginação das pessoas. Estas criaturas parasitas são reais e devem ser tratadas imediatamente, para que a humanidade possa evoluir para o próximo nível de existência. Embora estes parasitas não sejam humanos, eles se alimentam de emoções negativas e de energia humana. Não está claro se essas amebas cósmicas são as primeiras criaturas da Terra, mas sabemos que eles foram descobertos por xamãs em estados alterados de consciência há muito tempo. A razão para que nem todo mundo os veja todos os dias é que essas criaturas têm o poder de estar fora de nossa visão normal. Também está estreita no espectro eletromagnético, ou que os cientistas chamam de luz visível. A abordagem científica dos arcontes. O Sr. Stanley afirma que a humanidade deve agora adotar uma abordagem científica para a identificação dos arcontes e seu extermínio dimensional da ecologia humana. Os arcontes são parasitas mentais intrapsíquicos, falando de malícia. O autor John Lash escreve: embora não existam arcontes físicos, o verdadeiro perigo para a humanidade não é a invasão do planeta, mas sim a invasão da mente. Os arcontes são parasitas mentais intrapsíquicos que acessam a consciência humana através de telepatia e simulação. Eles infectam a nossa imaginação e usam esse poder da fantasia através do engano e confusão. Seu prazer é enganar a si mesmos. Não possuem um objetivo ou propósito em particular. Eles são robóticos na natureza, incapazes de pensar por si ou fazer escolhas, e não têm uma agenda particular, exceto viver através dos seres humanos. Eles são bizarramente capazes de fingir possuir um efeito sobre os seres humanos, que eles particularmente não têm. Por exemplo, eles não podem acessar a genética humana, mas você pode fingir que possuem esse poder, de modo que os seres humanos caem na armadilha, como se as performances por eles proferidas pudessem ser levadas a sério. A este respeito, os arcontes são os jokers, coringas, finais. Esta é a essência da intrusão arcôntica, como eu a chamo. O truque é, se a humanidade está sob a ilusão do poder sobre o humano, torna-se tão bom quanto real, uma ilusão autorrealizável. Na perspectiva cósmica, os arcontes apresentam um aspecto dinâmico do cenário evolutivo da humanidade, através da qual ele testa o potencial humano. A visão gnóstica do seu papel se assemelha no que Castaneda disse sobre os predadores no último livro de Carlos Castaneda, O Lado Ativo do Infinito, que diz que os voadores arcontes são os meios pelos quais o universo nos testa. Existem inúmeros paralelos entre Castaneda e os ensinamentos gnósticos. Este perfil dos arcontes não é especulativo. Entre eles está reunida a parte dos escritos gnósticos, por exemplo, os textos Nagamadi descrevem como os arcontes tentaram estuprar Eva. Claramente uma versão mitológica da intervenção genética. Essas passagens parecem apoiar as reivindicações de cruzamentos alienígenas tão amplamente discutidas hoje, como as abduções por Greys, onde eles engravidam mulheres, mas na conta gnóstica, os invasores alienígenas não tiveram sucesso neste ato de intervenções entre as espécies. Eles tentaram, mas não conseguiram.
A ideia de que os arcontes apresentam um teste para a humanidade, como declarou Castaneda, quando falava dos arcontes, essa mesma ideia também pode ser rastreada em alguns escritos de N.H. Graus Celsius, especialmente no apócrifo de João. Este texto sugere que a Aeonsopia é uma inteligência cósmica da Terra, e as espécies arcônticas se aproveitam e usam suas influências para desviar e enganar os habitantes da Terra. É contado como o Senhor das Autoridades cometeu adultério com a sabedoria, Sopia, e como isso se une à humanidade uma cadeia de compulsão cega. Hermamene, é desconcertante. NHC 2, 1, 28.16. Para resolver e esclarecer a narrativa sopianica, o que se tem a dizer sobre a prova dos arcontes, é um grande desafio para a nossa compreensão da mensagem gnóstica e como ela pode beneficiar a humanidade hoje. A televisão é um exemplo claro de imitação arcôntica. O autor John Widener diz, sim, de acordo com os textos, os arcontes podem alcançar as pessoas e podem manipulá-las a fim de levá-los a fazerem coisas tão rapidamente como quanto eles gostariam. Mas na verdade eles são responsáveis pela deterioração da cultura, tão diferente da cultura dos antigos gregos e chineses, são apenas uma fachada barata de uma cultura. Como a presença arcôntica se espalhou pela Terra e se intensificou no século XX, você pode ver que eles são responsáveis pela dispersão da massa que está em toda a parte. A televisão é um exemplo de imitação arcôntica. Sr. Widener concluiu que os seres humanos imitam a televisão, mas a imitação é alterada e quase sempre obscena e profana, porque os arcontes não só não entendem o sagrado, mas o odeiam. Eles estão com inveja da natureza e dos seres humanos com o mundo natural. Além das relações sexuais, casais apaixonados que ficam com raiva um do outro, ou relações de violência, os arcontes amaram a excitação sexual através da raiva, guerra e morte. Criam guerras para consumir a energia da morte. Arconte, um parasita de uma ordem diferente. Explorando os arcontes em seu novo livro, Wítico, Tisicnes, a maior epidemia conhecida pela humanidade, o psicólogo Paul Levy escreve, quando as pessoas estão infectadas com o vírus Wítico, Furbes dizem, a sede dos parasitas Wítico, o germe Wítico, é um parasita da mente psíquica. Como certos vírus ou malware, infectam um computador programado para autodestruição, o vírus mental ético, pode programar o biocomputador humano a pensar, acreditar e se comportar de maneira que resulte em autodestruição. O ético é um patógeno virulento psíquico, ele sugere maneiras de pensar em nossa mente, nos influencia quando agimos inconscientemente, eventualmente através da alimentação, e depois, mata seu hospedeiro, nós. Mas não querem nos matar muito rapidamente, no entanto, para implementar com sucesso seu programa de reprodução e propagar-se através do campo, deve deixar o hospedeiro vivo o suficiente para transmitir o vírus. Se o hospedeiro morre prematuramente, ele seria expulso prematuramente e teriam de sofrer a inconveniência de ter que encontrar uma nova residência. Sr. Levy continua, como um câncer metástase na mente. A doença Wítico é uma parte das capturas da psique patológica que consome todas as partes saudáveis do próprio psiquismo para servir sua patologia. Citando Jung, um desconhecido algo assume uma parte maior ou menor da psique e afirma sua existência odiosa e prejudicial mutando-se por todo o nosso conhecimento. A razão e energia que proclama o poder do inconsciente para a mente consciente, o poder soberano da possessão. A personalidade então se auto-organiza, um monitor externo de coerência em torno deste núcleo patogênio, uma disfunção interna, máscaras, tornando-se difícil de reconhecer. Em um golpe de estado psicológico, o vírus ético pode usurpar e deslocar a pessoa que se tornará seu boneco e marionete. Como um parasita, o vírus ético pode assumir a vontade de alguém mais evoluído do que ele e aquela criatura servirá a sua agenda nefasta. Uma vez que o parasita tornou-se suficientemente enraizado na psique, a diretriz principal é coordenar o comportamento de uma pessoa, proveniente da doença, pois ela doença, é agora o líder. Como uma pessoa infectada com o vírus da raiva, essa pessoa vai resistir à água potável,
Água essa que ajudaria a eliminar a infecção. Alguém assumido pelo parasita oético não terá nada a ver com qualquer coisa que possa ajudá-los a se livrar da doença. Os oéticos têm fobia à luz da verdade, evitam essa luz como a peste. Em estágios avançados, esse processo toma conta da pessoa tão completamente que poderia legitimamente dizer que a pessoa não está mais lá, mas apenas uma concha vazia que carrega a doença. Num sentido, não é apenas a doença que opera através do que parece ser um ser humano. A pessoa está totalmente identificada com sua máscara, sua personalidade. É como se não houvesse ninguém por trás da máscara. O autor John Lash propõe uma definição dos três níveis de acontes. Level 1, cosmológico. Na cosmologia gnóstica, os acontes são uma espécie de seres inorgânicos que surgiram no sistema solar antes da formação da Terra. Eles são ciborgues que habitam o sistema planetário, exclusivo da Terra, Sol e Lua, descrito como um mundo virtual, stereoma, construído imitando formas geométricas emanou do pleroma, o reino dos geradores, os deuses cósmicos. Os acontes são verdadeiras espécies com seu próprio habitat adequado, e pode até mesmo ser considerado como um deus, mas não tem intencionalidade, enoia, capacidade de autogestão, e tem uma tendência desagradável para se afastar de suas fronteiras e invadir o reino humano. Dos acontes invejam a humanidade intensamente, simplesmente porque temos a intencionalidade que lhes falta. O mito de Gaia descreve como os acontes foram produzidos por impacto fractal nas matrizes densas elementares de campo, Dema, de membros galácticos, quando a Eonsopia mergulha unilateralmente do núcleo galáctico. Nível 2. Noética psicológica. Na psicologia gnóstica, a ciência noética das escolas de mistérios, os acontes são uma força alienígena que invadiu subliminamente a mente humana e desvia a nossa inteligência para longe de suas aplicações adequadas e sãs. Eles não são o que nos faz agir de forma desumana, pois todos nós temos o potencial para ir contra a nossa humanidade inata, violando a verdade em nossos corações, mas nos fazem jogar o comportamento desumano para fins estranhos e violentos. Abandonados aos nossos próprios recursos, às vezes agimos de forma desumana e, em seguida nos corrigimos, porque nos tornamos conscientes da aberração. Obviamente, nem sempre é assim. No exagero de nossas tendências insanas e desumanas e desvio extremo sem corrigir nossa inteligência inata, os gnósticos viram a forma de uma espécie alienígena que piggybacks sobre as piores falhas humanas. Portanto, os acontes são parasitas psicoespirituais. No entanto, como descendentes de Eonsopia, os acontes são nossos parentes cósmicos. Aeon. Emanação. Poder divino. Ciclo cósmico de tempo. Pronunciada 1. Adjetivo. Aeonica. Por exemplo, Reefa Aeonica sonhos. Gaia mitos. Este termo essencial na cosmologia gnóstica pode ser útil para afastar os termos embaraçosos deus e deuses. Um Aeon é um deus entendido, não em termos teológicos, mas em termos de física de consciência. Aeons não são entidades, mas os processos que podem ser melhor conceituados como imensas correntes, mas as correntes estão vivas, autoconscientes e sensuais. A deusa Sopia está incorporada como Gaia Aeon, daí Aeon Sopia. Como entidades inorgânicas de dois tipos, embrionárias e répteis, os acontes podem penetrar a atmosfera da Terra e aterrorizar os seres humanos, embora não haja nenhuma razão ou ordem dessas incursões. Os alienígenas não podem permanecer por muito tempo na biosfera e em todo caso, não tem um plano mestre para realizar aqui. O status ontológico dos acontes é duplo, eles existem como uma espécie externa independente da humanidade. Eles existem como uma presença em nossas mentes, e não como um conjunto de programas que operam em nosso ambiente mental, o risco que se coloca invadindo o nosso software mental. É muito maior do que qualquer risco físico que pude representar de forma irregular por violação da biosfera. Trabalhando através de telepatia e sugestionamento, os acontes tentam nos desviar do nosso rumo correto de evolução. Sua técnica mais bem sucedida é a utilização de ideologia religiosa para insinuar o seu modo de pensar e,
com efeito, substituído por nossa mentalidade. De acordo com os gnósticos, o salvacionismo judaico-cristão é a principal tática dos arcontes, um implante alienígena. Nossa capacidade de discernir forças alienígenas trabalhando em nossas mentes é crucial para a sobrevivência e coevolução com Gaia que, como Sopia, acidentalmente produziu os arcontes em primeiro lugar. Este comentário pertence ao nível 1, a definição cosmológica, mas como muitas vezes acontece com os ensinamentos gnósticos, noética e elementos cósmicos tendem a se fundir. Ao reconhecer e rejeitar os arcontes, nós recuperamos o nosso poder, definimos as nossas fronteiras no âmbito cósmico, restauramos o nosso propósito em Gaia, e a inteligência de que sua casa é o planeta. O nível 3, sociológico. Na visão gnóstica da sociedade humana, os arcontes são forças alienígenas que atuam através de sistemas autoritários, incluindo sistemas de crenças, maneiras que causam os seres humanos a se voltar contra seu potencial inato e violam a simbiose da natureza. Viver soletrado para trás é ruim, mas os arcontes não são maus no sentido de que eles têm poderes autônomos de destruição capaz de ser aplicado diretamente para a humanidade. Eles são agentes do erro, em vez de agentes do mal, mas o erro humano, quando você não os corrige, vai além da escala de correção, isso torna-se mal e trabalha contra o plano universal de vida. Os gnósticos ensinaram que os arcontes exploram a nossa tendência para que os nossos erros não sejam corrigidos. Porque os arcontes precisam da cumplicidade humana para ganhar poderes sobre a humanidade e quem quer que os ajude, pode ser considerado uma espécie de arcontes, um acessório. Como seres humanos ajudam os arcontes? Uma maneira de colaborar com os arcontes, sugere-se no nível 2 definição, é aceitar os programas mentais dos arcontes, isto é, adotar a inteligência alienígena como se estivesse baseada em humana, e da implementação desses programas, na verdade, por aplicações na sociedade. Outra forma é ativa ou passivamente, estar de acordo com as agendas propostas e impostas. Jacques Lacarrière sugere que os gnósticos detectaram que o rosto humanizado dos arcontes está em todas as estruturas e sistemas autoritários que negam a autenticidade e a autodeterminação do indivíduo. Ele argumenta que os gnósticos reconheceram que o caráter fundamental corrupto de todas as empresas e instituições humanas, como o tempo, a história, os poderes, os estados, as religiões, as raças e as nações. A corrupção ocorre, não porque cometemos erros, mas sim, por causa dos erros que cometemos e deixamos ir sem os corrigir e assim, extrapolamos, de forma que a escala de correção fique cada vez mais distante. Lacarrière diz que gnósticos chegaram a esta conclusão da observação racional do mundo natural e do comportamento humano. Em última análise, afirmaram que todo poder, qualquer tipo, é uma fonte de alienação. Todas as instituições, leis, religiões, igrejas e poderes são nada mais além de uma farsa e uma armadilha, a perpetuação de um tempo para a idade do engano. Isto pode parecer uma visão sombria dos assuntos humanos, mas, dada a evidência da história, isso sem querer mencionar os eventos atuais, não pode ser considerado injusto ou exagerado. Você acabou de ouvir, Desperte, Arcontes, Exorcizando os Controladores Ocultos. Ajude-nos nessa nova etapa, e seja nosso parceiro, arruma a nova humanidade. Agradece. Se gostou desse vídeo, compartilhe e deixe o seu joinha. Inscreva-se no canal para mais vídeos e informações. We have been nowhere near normal this year.